Quer mais modernidade para a sua casa? Quer deixar a sua casa ainda mais bonita? A Quero Quero tem tudo para o seu lar, para renovar, para você ter mais conforto e para dar mais estilo para a sua casa. Vem para Quero Quero, em Tapes, na Avenida Assis Brasil 754. A Receita Estadual está disponibilizando a nova consulta simplificada do IPVA no site da Secretaria da Fazenda. Apenas informando a placa e o Renavan, os usuários poderão verificar todas as informações necessárias para a regularização do veículo. Além disso, o site irá disponibilizar links para o pagamento e parcelamento das dívidas e emissão de guias e outras informações sobre os veículos. A consulta simplificada do IPVA pode ser acessada pelo site www.cefaz.rs.gov.br.